Le vale ngau, mang apa mai jadi aku mau moyari makam makian. Ya? Ya lah kan? Ya, we tiu sofa. Pak boleh bang aku kuih malvai ku? Ya, ngaku aku kau mungkin ada wek. Kalau saya ku. Wek kau makin ngau mai? Angai ngai ya ya makin le mai boleh mak. Ele é o sofá pega, ele é o sofá que eu sou, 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 ele é o sofá que eu Eu é que eu sou um afapenga. Olha que cala no acorda um ali. Filmongi. Filmongi. Mas olha o que eu quero saber. Oi. Oi, dona. Oi, dona. O que ele não pisa só amanhã? Oi, dona. Ela nem quer cair pé, mano. Ela vai saber aqui, oi. Ai, oi, lanque. Oi, dona. Leu o meu você vai, meu ovo vai. Olha, oi, dress up, lele, mãe. Não vou cair. Mofo, oi, dona. Ai, saúde, ai, ele vai a carcinha, ele aí, mano, eu Essa o coluco a fazer para o papo vima. Que ele passe com a inga, a capo nem mamão aí qual com uma. Falou com ele lá para ngol le aqui aqui oi. Filmongi. Lá sem Lita. Ele sem ela eu sou aqui. Olha melhor que faia coi. Faia colonga e foi foi ngal wenga, foi ngal wenga. Ai oi. O macaio faia e meia. É? O macaio que faia e meia. Olha. Tem a minha mão, Mac. Fili, tenha ele em uma. Nanga ele é que fafa ali é mo ingi uma ca. Vai oi. O que ele o ca ele vai ngalo uma ngaba maya o lika ele ele foi vai kangai maya. Vai do. Lika. Ha o que ele no ca uno mas alzano. Lika. O que ele mas alzano ya que oi. Dale mas alzano de mai mo mule mai lo mua o. Ele nem ngai pe pelo. Dale nem ngai pelo. Wa wa mo se ya que maya na nya. Vai do. Sing o fia. Pa wale wa ilo nganga. Nesile mo wo pe pe ngofong ha ngi. Vai oi, olha o que faz aí. Ah, naquele olho, o vai quem me que o paqui é fazer. Olha o que não anda. Olha o que mais assalou faz pena. Olha mais assalou, não mais assalou. Naquele olho, o que ele faz mais aqui aqui oi. Fili, vai oi, coi a saia, pa olho. Coi não anda. Ita, se o que faz pena. Olha ele leva o cuicui mal vai coa. A gente não foi ngofoa. Lango, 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 mas calma vai coa, aí não ele loca. Olha lá, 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 Pai, oi. É, eles quem puxa. Eles quem puxa. Essa é a quem puxa. Pois puxa, e ela, lá, os quem puxa. Bolo. Ela vem aqui, eu falo, eu puxo a finha, e aí, eu oi. Pai, oi. Pai, tem aqui, puxa. É casi nada, vai com o lago, sanga. Vai com o lago, que puxa uma rua. Pai, oi. Aliás, não sei se eu puxo faz caima e aqui, ó. Pai, eu quero ovalhar, ovalhar fiat, ovalhar vadear, ovalhar o auri. Ah, ninguém é que faz mais. Pai, oi. Ica, e moe, moe. Ai, oi. Então, mas essa é a unha bem lá. Vai, oi. Falou, mamãe? É. Vai, oi, é louco e polo. Coi, aca, si, oi, o cofafim. A meia que é macau, menino. Sole, que eu fui. Oi, se vai, ai, ó. Tem que puxar na verga, usar na verga. Aquela é a leia, a cau, a coa. A cau, a coa. Ele é a se engrosso, a aqui, a ui. Se vai, ai, ó. Pai meu, kau kasih aku. Ayo, ni yang orang kau kail elak yang kuang. Kau sih yang. Lita. Ayo, esin mula. Awak mesti aku kau kalah sama kau kau mai, kau kau mai. Kau kau lea. Ya. Oi, apa fengah aku mesti aku oleh kakang kau fit fit dia. Ui, apa fengah si silo lah. Eku kur fahol engar. Awak apa fengah kau kiri dong, awak mian bodong. Eh, apa ni? Eh, apa ni? Eh, aku suka lomba kiri. Eh, aku kiri, aku suka lomba kiri. Aku suka lomba ni. Bueno, aquí no me lia, ah, ni voy a otra cama. Quiero con ya que hoy. La palea. La foi. Hola, foi. La foi. Ah, foi. Foi, me se mo un mono pe pongo fumao. La foi. Y vai vai me ya. Vai so con a mi, vai ma feao, ma fa pegama con. Pa que o con ma con Iván. ¿Ya?
Papel, o coco que fala, cava apenas, só lhe. É, vai lá que o amor você vai se limpar. Aí ninguém vai enganar o mangau e o seu mangue homem. Aí eu vou o mangau e ele caiu, e agora sou o mangue homem. É, a doar que a macanha vai lá que se. Olha, quem um homem o colombo. Aí, doar. Aí, oi. Aí, leal, Simão. Calo, anga, calo, não vou fumar. Oi, Ló. Calo, ele é, mas se culpe a velho, com a mama, louquinha. Oi. Oi, você culpe a mama, que é que oi? É, o polonga lá, o fanga, oi, vem, oi, família. Lá, vai, lá, vai. Ai, é, culpe, vai, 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 vai